Olá, tudo bem com você? Espero que esteja. Olha a letrinha que tá chegando que você vai conhecer hoje. Esse risquinho? Apenas esse tracinho assim, de forma vertical. Isso aí. É a letrinha I. E qual que é o sonzinho dela, prof? É assim, ó. I. Sabe quando a mamãe te chama meio brava? Sabe? Aí você fala, ih, você vai dar um sorriso também parecido com E, mas ele vai ser assim, ó, ih, tá? E é bem facinho, tá bom? Das quatro formas de escrever, das quatro formas de escrever as letrinhas, essa daqui é dessa forma aqui, de baixo pra cima, subiu. Bem facinho, né? E em que palavra se escreve com a letra I, prof? Igreja, imã. Olha só que legal, você já deve ter ouvido, né? Então, tchau, tchau e até a nossa próxima letrinha. Qual será? Tchau.